Bonsoir, bienvenue à l'Amsterdam. Je m'appelle Johanna Félix, j'ai 19 ans et je travaille ici en tant que garçon. Io mi chiamo Gaetano e sono italiano e la mia mansione nell'Amsterdam è un garçon. A missão do Amsterdam é servir o gosto europeu com inteligência. Então, o desenvolvimento de todo o cardápio, de todo o ambiente da casa, se baseou nisso. Foram vários meses de desenvolvimento, junto com os sócios, junto com os funcionários, foram pré-selecionados antes mesmo da abertura da casa. E daí servir porções, comidas, são típicas de países europeus, e típicas não de forma sofisticada, mas são tipicamente consumidos nas casas dos europeus, nas ruas da Europa, e com apresentações simples, mas bem criativas e bem bacanas para o público. Não é um lugar para você comer de garfo e faca, não é um restaurante, é uma choperia, então são comidas para acompanhar chopp, vinho, champanhe e os nossos coquetéis. Então tem desde frituras, como os bolinhos de carne cremosa da Holanda, que são feitos por um holandês, amigo nosso, que produz e traz para nós, com batata frita e bolinho de bacalhau. Há também outras coisas, como as salsichas alemãs, do jeito que eles comem lá, com os molhos, da forma que eles comem naquelas regiões, até a tábuas de Itália, França e Espanha. A gente tem que criar um ambiente que funcione bem com os traços culturais desses países. Daí tem uma preocupação com a música ambiente, daí tem uma preocupação com as cores e com os materiais utilizados e principalmente com os funcionários contratados. Há muitos brasileiros na equipe, mas a curiosidade a gente sempre tenta atrair europeus também. Então nossa cozinha é chefiada por um chefe alemão, Benjamin Jenter, que é um chefe com experiência internacional e que trouxe muito, ajudou muito no desenvolvimento do cardápio e também na organização da cozinha. E no atendimento também, sempre temos alguns estrangeiros, preferencialmente europeus, para dar esse tom diferente da casa. A Amsterdam Chopperia funciona de terça a domingo a partir das 18 horas, ficando aberto até meia-noite nos dias de semana e até uma hora às sextas e sábados. É nosso telefone para contatos e reservas é 13-3324-7514. Estamos presentes na internet com um site, que é o amsterdamchopperia.com.br e também a fanpage no Facebook e perfil em todas as redes sociais relacionadas ao entretenimento.